Tudo errado, né? Absolutamente errado do ponto de vista de mobilidade, de segurança do pedestre. E os cabos de telecomunicações colocados de qualquer jeito nos postes, aos poucos, formando isso que a gente vê por aí. Calçada nem se fala, né? É uma loucura. Então, a cidade precisa de vigilância técnica. Não basta o telefone 156 ou qualquer outro. A prefeitura tem tantas pessoas nas administrações regionais, poderia zelar pela segurança do pedestre, colocando pessoal para trabalhar, afinal, para multar, para ver estacionamento em lugar proibido. Nós temos aí muita gente agora a favor do pedestre e na fiscalização das concessionárias, mas não tem nada praticamente. Então, está na hora disso mudar. Pode continuar assim.